São João que é São João, tem que ter safadão. E aí, garoto? Primeira? Lógico. Parece que eu não vim mais jovem, hein? Mostra aí meu câmera, mostra aí meu câmera. Hoje eu acho que ele tá como os... Eu tô em casa, cara. Tá em casa, tá bem, né? Mossoró, tô em casa. Acho que a galera sentiu falta aí um pouco do sócio desse programa. Eu tava um pouco afastado. É verdade. E a gente teve uns conflitos, assim, umas brigas e brincadeira. Rolou uns fights aí ultimamente aí, né? Mas deu tudo certo, agora a gente já tá na paz, ó. Ele já vestiu até o branco e saiu. Pra simbolizar a paz, eu vou cantar em Mossoró, no Mossoró, Cidade Menina de Branco. Grande garoto, as coisas vêm acontecendo cada vez mais e eu fico feliz sabendo que hoje o projeto Wesley Safadão, a garota safada em si, nós começamos a trabalhar desde criancinha, né? E ver que hoje é um adulto e hoje conquista o Brasil inteiro. Quando eu vejo você na tela da televisão, é como se eu estivesse vendo alguém na minha casa. Eu fico feliz, de verdade. Ah, eu fico feliz em ouvir suas palavras. Realmente, Mossoró tem uma grande fatia desse bolo, assim, né? Porque nós começamos realmente aqui, nossos primeiros shows. Nós tivemos vários divisores de águas, assim. Teve o começo mesmo, em Fortaleza. Quando o primeiro CD da gente, que nós tivemos condições... que na verdade até me chamaram a minha mãe de louca e foi um passo muito ousado dela. Uma coisa mais valiosa que nós tínhamos na época era um terreno de 90 mil reais. Que na verdade ela vendeu por 90, que valia 130. E, arriscou, né? Aí ela pegou e comprou todo de CD, cara. Ela gastou 80 mil de CD e 5 mil reais pra gastar com rádio. Pra um e pra outro, 10 mil reais de rádio. Aí, meu amigo, quando a gente entregou todos esses CDs, que passou um mês e nada, dois meses, nada, aí pronto, aí começaram, olha, a senhora é louca, a senhora acabou com o que a gente tinha. Jogou o terreno no lixo. Pronto, não sei o que e tal. Aí, com o terceiro mês, cara, começou uma ligação do Rio Grande do Norte, aí começou outra, viemos fazer a vaquejada do Porcino no domingo, que na época, até então... Foi um pulo que não era esperado. O esperado era 2 ou 3 mil, deu 5 mil no domingo. E, rapaz, começou a acontecer. E, tipo assim, cara, a gente, como eu falei, Mossoró foi um dos primeiros lugares fora de Fortaleza, fora do Ceará, que nos abraçou, né, e abraçou muito bem. E daí de Mossoró começou, de Rio Grande do Norte, depois pulando para Paraíba, pai. E as consequências foram as melhores possíveis, então... A gente agradece demais, não adianta falar quantos shows fizemos, porque cada um tem o seu gosto, tem o seu momento marcante. Aqui em Mossoró, Cidade Unida, já tivemos vários momentos marcantes, gravamos até um DVD ao vivo, rodou muito aquele DVD. Dando uma pausazinha no seu comentário, eu peço até licença no Moguinho Produção, porque a gente conversa um pouco, a gente acaba estendendo, né? Mas tudo isso que você falou, eu vou até fazer um comentário aqui, um comentário bem de bastidores. Esse domingo de vaquejada que o Wesley citou, passando um pouco da simulação da situação nesse dia, ele pegou no meu ombro e disse assim: Railson, hoje eu estou num domingo de vaquejada sem estrutura alguma. Estrutura grandiosa, aquela estrutura toda que a gente vê, telão de LED, aquela coisa toda. Mas não tinha não. Mas era uma estrutura o quê? De grid, aquela coisa bem, bem bacana. Mas era bem moderno pra época, né? Era válido na época, a gente não tinha. Railson, eu preciso muito do seu apoio. E eu disse a você: Wesley, você vai voltar em Mossoró, fazer o sábado de vaquejada e você vai ser o maior artista do Brasil. Ele olhou pra mim e disse assim: Deus abençoe. Deus abençoou, pô. Olha, tá aí. A primeira palavra pra ele, eu sei o quanto... Não adianta estar trocando figurinha, né? Mas eu sei o quanto você é influente na cidade. E aqui acaba respingando no estado todo. E ele disse assim: aí tu precisa me ajudar, Raíssa. Porque... Eu acho que são passos que a gente tem que sempre estar dando, né, cara? Não adianta a gente parar no tempo, tem que estar inovando músicas. E o bom é que nós estamos aqui contando a história do começo. Eu, graças a Deus, melhorei muito. Tenho muito que agradecer a Deus e a todo o meu público. Você também, na sua profissão, também continua sendo o PIC, né? Então, assim, é que bom. E a gente, com o tempo, está construindo uma amizade. Eu acho que o público que tem um carinho por você, acho que é o mesmo que rebate em mim também, o meu também, da mesma forma. Acho que isso é até um processo natural de anos que a gente acaba construindo. Bom, pra encerrar, Mossoró, Cidade Unida, não pode faltar Safadão, porque já sabe, né? Muita gente até comentava, as grandes atrações que vão estar aqui vai ser o Wesley, o Aviões e o Bonde do Brasil.
Quer dizer, o bonde é uma realidade de 2 anos pra cá. Mas o Wesley e o Aviões... Faz parte do nosso grupo hoje, Bonde Brasil. Mas o Wesley e o Aviões tá sempre presente nos grandes eventos do Brasil. Não é à toa que vocês andaram um pouco junto também, né? É, a gente não pode se adiantar nada. A nossa reunião... Eu não gosto de conversar, sei por quê. A nossa reunião foi... No final da reunião, a palavra foi essa. Mas eu acho que... A gente vai. A gente não pode só se resumir. Acho que nós temos qualidade suficiente para fazer coisas maiores no Brasil todo. E o Aviões tá quebrando barreiras. A gente vai pelo outro lado também quebrando barreiras da mesma forma. Nós temos vontades iguais de trazer mais pessoas, de levantar mais artistas, né? Então, assim, eu acho que nós começamos uma caminhada muito boa. Não só para a gente, mas para os novos. Para os novos que estão chegando aí. E quem vai ganhar com tudo isso é o público. É o público que quer ver. O que é que o público quer ver um dia? Rapaz, será que seria legal isso acontecer? Acho que o público vai se surpreender, então vai ser bom para todo mundo. Muito bem. Vamos encerrar a matéria, porque na próxima eu vou conversar muito mais. Sabe que toda vez eu costumo extrair. Quanto tempo de programa aí, eu tô aqui, pô. É bom. Eu vou deixar a galera gostando, quero mais. Então vamos ao palco? Vamos. No Mostra da Cidade Júnior, porque é muito, mas muito, mas obrigado, muito mais do que você imagina. Valeu, Safadão. Joga a mão em cima e bate na palma da mão. É quase 1 da manhã e aqui no Mossoró, Cidade Unida, na Estação das Artes, a Zé Ventania recebe o Wesley Safadão. Com a energia da galera, todo mundo vai ao delírio. O Forzão na TV acompanha tudo, imagens exclusivas pra você. Joga a mão pra cima e bate na palma da mão. Diz, é claro, você não existe sem mim. Eu não existo sem você. Vamos lá. Apaixonado mesmo. Se você for embora, outra vez vou te buscar. Fala que se você é pra ser minha diversão, minha bebida, minha segunda opção. Se você quiser voltar, mas você voou. Deixo minha pena sem chão. Eu te dei amor. Isso é uma miséria mesmo, né? Mas você voou. Deixo minha vida sem chão. Vai ficar de castigo hoje. Esquece dos problemas, vem estourando o xandão. E a noite é da birita, hoje a noite é do garçom. Sabadão não é dia de gente santo. Eu lá em casa, só amanhã, GG. GG, mulher. 10%, 10% de água de coco. Olhar pra trás vai perceber. Vai ver que hoje estou melhor do que você. Olhando no meu rosto só vê sorriso. E dentro
dentro do meu peito só tem amor. Ai, mano! Perdeu a chance que a vida lhe deu, cuspiu no prato que você comeu, agora vem dizer que mudou. Chora e diz que tá arrependida. Confessa, parte eu estou feliz. Alguém curou as feridas que você deixou. Diz! Eu tô de boa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E vai passando de fininho, eu tô amando outra pessoa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E vai passando de fininho, eu tô amando outra pessoa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E vai passando de fininho. Se olhar pra trás vai perceber, vai ver que hoje estou melhor do que você. Olhando no meu rosto só vê sorriso, e dentro do meu peito só tem amor. Amor. Perdeu a chance que a vida lhe deu, cuspiu no prato que você comeu, agora vem dizer que mudou. Chora e diz que tá arrependida. Modesta parte eu estou feliz. As feridas que você deixou. Eu tô de boa. Só que é pra que fininho eu tô amando outra pessoa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E vai passando de fininho eu tô amando outra pessoa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. Eu tô de boa. E vai passando de fininho. Isso aqui é Forza na TV. Fazer de Mossoró, meu amigo Railson Carlos, tamo junto. Beijo, meu irmão, é nóis. Futebol Mossoró. Meu amigo Alisson, meu amigo Moraes, para ti. Se olhar pra trás vai perceber, vai ver que hoje estou melhor do que sucesso do sócio do Yud, Gabriel Diniz. Antes de você aparecer, tudo parece tão perdido. Mas foi só você chegar, foi tudo resolvido. Bora aí, né? E o que era solidão se transformou em alegria. Eu esqueço os meus problemas quando estou em sua companhia. Você fica tudo mais fácil. Fica difícil até de escolher. Porque eu me sinto dono do mundo quando estou com você. Pra cima, eu tô falando é de beber. Bora piritar. Eita, e hoje tá garantido, meu Deus. Te encher a cara. Eu passo tudo e amanhã não lembro nada. Eu tô falando é de beber. Bora piritar. Só se for open bar. Eu tô falando de beber, de encher a cara. Eu faço tudo e amanhã vai com a safada, vira a boca. Dá um mini de pix. Nenhum aqui não. Olha aqui, antes de você aparecer, não pode misturar os pastos, né, GG? Mas é só você chegar, foi tudo resolvido. Minha amiga Forcinho, bora. E o que era solidão se transformou em alegria. Eu esqueço os meus problemas quando estou em sua companhia. E com você fica tudo mais fácil. Fica difícil até de escolher. Eu me sinto dono do mundo quando estou com você.